Folgado. Não, o Jäger tem intestino, mano. Ok, no last one speaks direitinho, vem comigo. Ok, eu acho que o micro dele é um. Diz um sim. Sim, sim, eu vou. Tá knock, tá knock. Tá knock, Ricardo. Eu tenho aqui no. Quem é que tá knock? O Wood. Tá a fim de comer. Escada vertical. Chama o Bill. Não quero comer. Minha direita. Mano, desculpa, joguei mal. Não é mal. Se não temos jogar o Bearing Nine, ok. É, pois o gajo vai ter a sua pistola. Oh, Ricardo, estás-me já a ouvir ou não? É, pois já, acho que ele tem muito alto de suporte. Deves ter muito o Mario, jogo, caralho. O Mario está a dizer para tu usar o Bearing Nine. Tem uma caveira! Ah, puto. Descobriu agora que tem uma caveira. Eu usei drone, mas não tinha nada. Nossa, pô. Seu. Falta o outro agora. Oh, temos uma Twitch. Vou por trás. Mario, já vou por trás contigo. Já estava a caveira. Um troféu. Porquê agora? Mas eu quero abrir costas. Costas? Está aqui um gajo no meu lado. Ok, vocês têm que meter o troféu. O caralho está aqui. Olha a porta. Eu vejo nas escadas, levou um tiro. Deve ter seu Mario. Isso. Aqui. Ok, okay. Nice. Ó, oh, tem smoke no canto esquerdo da porta, mano. Anda de casa, não fiques esperado. Não fiques esperado. Mano, o Mario já é o melhor. É mesmo, é? Entra com outra minha bunda. Olha, tem aqui Bandits. É demasiado, mano. Está tudo ali. Não uses de colégio, mano. Estamos todos. Boa. Estou a ouvir alguém no celular. Queres que eu mande smoke? Mano, o ah, pô, estás a brincar, mano. Mano, tens cada vegetal. Oh, mano, a sério? Entrei na bomba. Mano, shot. Calma, Ricardo. Dá para estar aqui no ping.
E tem uma câmera no celular. Deita. Oh! Já chegou lá. Não precisas ficar. Pedro, não piques, Pedro. Não, eu estava a ficar assim, mano. Nunca que essa porra vem me matar. Duas costas morreu. É que são burros que nem a porta. Morto, não é, amiga? Que porcaria é esta? Está lá um gajo? Não sei, Ricardo, não sei. Não era Miguel que estava aqui? Era Miguel que estava disparou. O outro já não voltava. Não foi que estás? Mano, joga safe, calma. Partiu a câmera, default. Nice, não. Já está lá fora. Fala só o que é que eles espalham. Nice. Não, olha para aquilo que agora. Está tudo bem? Estou à direita. Está no quarto, está no quarto. Temos o difícil, temos o difícil. Não, Mário! Foda-se, o Mário está aqui. Reduzindo agora o Mário. Se ele virou o visto, Mário, fica escondido. E tu vais te lixar com isso. Pois bem, vou estar sem corralar. Chiu! Bicho, velho. Não das pique. Está a avançar? Está a avançar, cuidado. Não das pique, ele chega a tempo. Ai. Estás a ver a calda tudo deitada, mano. Câmera morta. Ricardo, não ouvi nada. Estou só. Que bom, mano. Sorte é que está a jogar. Não gostas. Com certeza. Cai no beat, cai logo. Não pensem que isto está bem. Eu espero que o gajo caia, caiu. Está com o gajo comigo. Nice. O gajo está comigo. Agora podem pensar que está bem. Ele está aqui comigo. Não sei por onde que ele vai vir. Está bom, muda, está por luzes. Vou ver se eu encontro. What, mano? Um bom todos a pico, gajo. Mano, eu tô estúpido, mano. Contratado para a solid. Mas curti dessa tática de disparar o chão no meio e no lado esquerdo, que é que acerta a sua.